supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one chance. Espero que sim, gente. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vlog aqui para o nosso canal. Espero que vocês gostem, gente. Já vai deixar o joinha de vocês aí, compartilhe. E se inscreva no canal quem não for inscrito. Gente, hoje eu tô de acompanhante. Vim acompanhar minha sogra e minha nora, gente. Nós estamos em Lavras, tá? E eu resolvi mostrar tudo para vocês que nós vamos fazer hoje, tá bom? É, minha sogra foi consultar agora, gente, é uma consulta de rotina, tá? Ela tá super bem, é uma consulta de rotina. Aí eu mais o Evaldo e a minha nora veio em Lavras. E a Geiciane veio fazer alguma coisa ali também, gente, que ela tava fazendo estágio, né? E ela veio resolver alguns problemas dela aqui. E minha sogra tá no consultório já consultando. Tudo que aconteceu hoje eu vou mostrar pra vocês, tá bom, pessoal? A rua aqui, gente, é super movimentada. Eu tô na frente do... Ali na frente, gente, ó, é o CETEC. É na onde que a Geiciane estudou durante um ano, gente. Agora, graças a Deus, ela formou, né? E tá resolvendo alguns problemas aqui pra depois ela começar trabalhar, né? Então ela tem que arrumar uns papéis aqui em Lavras, no CETEC, para começar a trabalhar. E ela veio aqui arrumar esses papéis. O CETEC é logo ali na frente, gente. De cá aqui, ó, tem um predinho. Esse predinho aqui, ó. Tá vendo ali, ó, o CETEC, ó. É na onde que ela estudou. Tô aqui esperando a Ju aqui agora. Ela tá lá dentro, resolvendo os problemas dela lá. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. 'Cause I don't know what to do. Como que bem, bem embaladinho. Nós pegou pra nós comer no carro, porque não tem tempo, nem aí, ó. Bem, bem embaladinho, gente. Olha que beleza. A Gê pegou um refrigerante. Aí, gente, pastel. Eu peguei um de pizza. A Gisiana pegou um de frango. E o Evaldo pegou um de queijo. Tá gostoso? Bem, bem embaladinho. Beleza, bem recheado. O pastel tá maior do que ela. Gente do céu, nós vem de Lavras, nós quis cortar caminho. Mas chega aqui, o trânsito tá impedido. Não passa mais, gente. Não passa carro. Vamos ali mostrar pra vocês. Olha isso. Eles devem estar fazendo alguma coisa aqui, gente. A gente não sabe o que é. Mas acho que só pode passar pedestre. Mas carro não tá passando em cima da ponte. Olha pra vocês verem. Aqui, pessoal, o povo pesca lá. Inclusive, tem muita gente de lá pescando. O Evaldo tá ali vendo. Não sabia, pessoal, que não podia passar, né?
Aí chegamos aqui, tá interrompido. Agora nós vamos ter que voltar lá em cima. Ó, tem gente lá de lá pescando. Tem um ali pescando, gente. Dá certo. É que é fundo, é? Dá de ponta. É? Tem gente que dá de ponta. Ah, tem uma pessoa pescando ali. Quando dá enchente, a água passa. Não, vou ficar só até aqui. Tem uma pessoa pescando aqui. E essa água é límpida? Será que ficou nada aqui? Não, do Zé Valdo, que é muito fundo. Ah, é fundo? Aqui é bem bonito, né? Onde tem água é bonito, né? E é perigoso, né, gente? Mas aquele homem lá no meio tá pescando? É. Olha pra você ver. Olha, gente, chega o tanto de carro que tá parado aqui, ó. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take your places that you've never. Gracinha, esses pintinhas. Eu cheguei aqui na casa da minha sogra, gente. Nós já fez almoço. Já tô almoçando. Agora que gracinha, esses pintinhos dela, gente. Não tá com as mães aqui porque eles foram chocados na chocadeira. Ai, que gracinha. Tô bebendo aguinha lá. Vou pôr lá no sol um pouquinho. Then I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want. Vocês pro sol um pouquinho. Olha as gracinhas, ele deitou. Saiu ontem, eu já tô tão espertinho. Bebendo água. A sogra tem, gente, as galinhas ali. Mas não tem muito, não, é pouco. Tem peru também. Peru! E o peru, gente? Ah, tem uma que tá chocando ali dentro. E esse aqui é o macho. E ele vendo que é cercadinho, ele tem uma que tá chocando. Tinha muito, né? Agora tá acabando com essa. É. Tem só um peru, um macho e uma fêmea. Uma rosa bonita. Olha, essa botando mesmo ali, ela tem dois ovos lá. Só perda que a galinha lá no chão, ó. Tem dois ovos. Mas deve botar dois. Essa caça de sombra. Era tão bom quando nós tínhamos galinha, não? De tarde, ó, que a gente tinha, ela colhia os ovos. Nossa, era tão bom. Agora nós não tem mais. Chegamos em casa, depois de um dia, gente, muito calor, muito sol. Nós chegamos em casa e agora caiu essa chuvinha maravilhosa para refrescar a gente. Nós estávamos precisando muito dessa chuva, viu? Nossa, como vocês viram aí, gente, nós fez essa pequena viagem, né?
O sol tava muito quente, gente. Nós chegamos em casa muito cansados. Nós chegamos agora. Resolvi pôr uma carninha aqui na churrasqueira. Vou fazer um arrozinho, uma saladinha e só, gente. Pra nós descansar, né? Tô muito cansada, mas tá bom. Agora vem essa chuvinha pra poder refrescar. Graças a Deus. Nossa, tá bom demais. É, pessoal. Então, nosso vídeo de hoje foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe, se inscreva e dê muito joinha aqui no nosso canal, pessoal. Grande beijo. Tchau. Fica todo mundo com Deus.